Edson pode gravar também já, que é a primeira nova. Começando o Papo de Boteco, dia 23 de junho de 2014. Copa do Mundo, Brasil classificado. Ganhou, apesar de ter apostado em Camarões, perdi o bolão, mas tudo bem. Mas tá valendo, né? 19h27, começamos antes do horário, por incrível que pareça, porque nós estamos atrasados, porque ainda para começar era que acabar o jogo. Mas pessoal, quem vem aqui no estúdio sabe, tem uma escadaria para subir. E essa cambada de bêbado aqui foi difícil. Foi difícil. Mas estamos aqui hoje e temos gente nova na mesa. Vamos já apresentar então aqui. Temos a Miss São Paulo na mesa hoje. Tudo bom? Tudo ótimo. Camila. Camila tá aí. Terra. Mais conhecida como Senhora Fábio, né? Ô Fábio. Ele tá mudinho. Pode falar. Dá pra falar? Dele, lógico. Falar. Fábio, como é que você, um corintiano convicto, namora com uma São Paulina, meu? Sim, sabe que o São Paulo. Pera pra falar. São Paulo é time de mulher. Qualquer. As mais inteligentes, né? Qualquer mulher é São Paulino. Até os homens que é meio afeminado é São Paulino. Então. Meio que calhou, né? Isso aí. Então é time de mulher. Então, normal. E aqui está ele, Joaquim! Grande Joaquim! Como é que está aí, ora pois? Feliz com a seleção de Portugal? Mais ou menos. Fora que o Cristiano Ronaldo está na camisa aqui, dele, tá aqui, né? Pô, tá aí, tá aí. Tem o menino aqui, ó. Aê! Mas esse aí não é ele, o cabelo já é outro, né? O cabelo já mudou. Faz carinho, coça o peito, ó, tudo ao mesmo tempo. É isso aí. Manuel... Mas hoje com a camisa do Brasil, o que aconteceu? Tem que ganhar alguma coisa. Portugal, né? Eu só uso quando ganha. Só quando ganha? Tem camisa do Real, camisa da Alemanha, camisa do Brasil, camisa de Portugal. Quando ganha, eu tô usando. Isso aí. Tem problema. Pizza, consegue falar alguma coisa? Consigo. Boa noite, gente. Fim. E hoje, pessoal, temos aqui um grande público aqui hoje. Daqui a pouco as câmeras vão mostrar o nosso público aqui. Estamos aqui. É o hoje, menor público hoje, que a gente teve até hoje, hein? Marcelo. É o público. E hoje o Pizza não pode falar besteira, que a mulher dele tá aí. Mas a orelha já tá vermelha, eu tô aqui e já vi. É só sentar aqui que a orelha já... Puff. O termostato já tá pulando. Tá queimando já. Já sai aqui da cabeça do... E hoje, pessoal, um programa especial. Vocês vão ver que o Pizza não vai comer aqui no programa hoje, porque não tem comida aqui hoje. Está rolando um churrasco lá embaixo. Temos um churrasqueiro contratado especialmente para o Papo de Boteco. Famoso já. O famoso. O Fábio. Fábio Leclerc. Fábio de la Bois. Fábio Leclerc. Fábio Leclerc. Ele é francês. Direto de Algarve, Portugal. Francês de Algarve, na França. Que já foi da França, Algarve. Nossa senhora, tudo a ver. E agora, é fã do Benzema. Fã do Benzema. Tá aqui o Ralf. Tudo bem, Ralf? Falar um pouquinho da prova, viu, né? Não viu o jogo com a gente. E hoje já. Hoje não. Nunca tem família falar. É o único sóbrio aqui. E a Copa começou pra gente agora, né? Agora vai começar a Copa de verdade. Agora começou. Justo. Agora vai começar. Não valeu nada até agora, então. Até agora beleza. Pra gente não. Até agora. O cara brava é o cara de zinho. Rolou escada, velho. Magrão, como é que é? Você quando é escada, Magrão? Escada. O quê? Pediu substituição. Depois que instalaram essa escada rolante aí, não tem mais problema. Subo pela escada rolante tranquilo. E o joelho? Continua meio dolorido aqui, mas tá melhorando, devagarinho. Eu quero saber, a pergunta que eu não quero calar. O médico já decidiu se é ferrugem ou cupim? Cupim. Não, cupim não. Pode ser ferrugem, cupim não. Porque não é de pau. A perna não é de pau. Aqui tem história, Marcelo. Cara de pau, né? Cara de pau. Aqui tem história. Magrão, eu vou começar falando. Não vamos falar de futebol agora? Vamos falar de futebol? Vamos falar de futebol. Claro. Não, mas sem ser futebol agora, eu quero saber o que você acha do pessoal, quando sai, assim, que entra em campo lá, o pessoal vê o Fred e fala assim, delícia. Ô Marcelo, você é mó palhaço, né, meu? Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Quem que fala? Vocês falam, delícia? Eu falo no Hulk. Às vezes escapa. Vocês falam no Hulk, mas Hulk, eu acho delícia. Eu acho que o Fred é o que tem menos cu. Vou começar a falar de futebol. Tem menos cu? O Fred é o que. O Fred tem menos cu, beleza. É o que tem menos culpa. O Fred é o que tem menos culpa nesse negócio que o pessoal fala que o Brasil não faz gol do ataque. Porque a bola. Quem tem mais cu é o Hulk, então. O Hulk tem mais culpa.
O cu do Hulk é tão inclusive grande. Inclusive os caras falaram assim. Inclusive os caras falaram assim, o que falta pro Hulk? Pro Hulk? Rupieiaia! O que falta pro Hulk desempenhar um bom futebol? O que falta eu não sei, mas o que sobra é bunda. Bunda sobra um monte nele, mas o que falta eu não sei. Pesa, será? Pesa. Pesa. Agora você fala, o Hulk é um bundão? É um bundão. O Hulk é bundão. O Fred não tem como de nada. O Fred hoje fez gol. Falaram que estava impedido, mas não estava. O Fred não tem culpa de nada. Qualquer centroavante, Marcelo, que jogasse no Brasil no lugar do Fred, não faria mais do que ele. O Éder fazia menos. Ah, o Éder de Portugal, esse fazia menos. Mas mais não. O Éder oitava o cabelo. Mas bem, mais não. Bem, vamos cortar essa brincadeira, vamos começar a falar sério agora, vai. Vamos tentar. Sem rir, hein? Vamos falar sério. Sem rir, hein? Vamos lá, hein, ó. Vamos falar então dos jogos de ontem, que a gente chegou no consenso, pessoal. A gente vai falar de jogos. O que foi, Pikachu? Aqui, mudou. Tá bom, mudou minha câmera. Tá bem louca. A Pikachu lá. A Pikachu! Acendeu aquele cigarrinho. Acendeu o Bobby Marley lá. Aquele cigarrinho dela. Tá rolando esse aí desde manhã, ó. Ô, Pikachu, hoje tem criança aqui, tem um monte de gente vendo o programa e você não apaga o Bobby Marley, hein, Pikachu? Ó, você rapaziada. O impressionante é que a Pikachu falou pra mim assim: quando é que vai jogar Jamaica? Que até agora não viu o jogo da Jamaica. A Pikachu Marley. Ela fuma aquele cigarrinho dela antes do programa, aí chega aqui, muda tudo as câmeras, põe um, vai na 2, vai na 3, atrapalha. Não, você tem uma câmera filmando. Pra porta. Filmando a porta, olha lá. Não tô entendendo nada lá. É pra mostrar o Edson. Ah, tá. O proibido. Só tá pegando. Não, proibidão. Tá pegando só o nariz dele lá, olha lá. Só um close no nariz. É mesmo, o cara vem de cueca do programa que é aparecer, velho. Brincadeira. Ele mandou bastante espinha. Ó, ele mandou bastante mensagem pro Marcelo hoje. Pessoal, quem quiser hoje o pizza, agora ele tem o WhatsApp, tá, pessoal? Então, quem quiser, qual que é o número do WhatsApp? Não, não vamos divulgar agora, não sei. Ele não sabe ainda. Em breve vamos divulgar o WhatsApp do pizza. Bem, mas vamos começar então falando de ontem. Nós tivemos o... Qual jogo que teve ontem? Estados Unidos 2, Portugal 2. E eu passo a palavra aos Joaquim e Manuel aqui. O que vocês têm a falar do jogo? Foi o resultado... Complicou? Tá fora? Tem chance? Como é que tá? Tá igual Portugal. Vixe. Então, o jogo foi bom, né? Foi um jogo bonito. Bom pra quem? Assim, tal. Não, o jogo em si, tirar essa camiseta dos Estados Unidos e Portugal, o jogo foi legal. Mas pra Portugal, eu acredito ainda, mas acho muito difícil. Portugal é o último colocado, né? Com um ponto e tem o saldo de menos 4. Tem chance, hein? Tem chance bem remotas, mas tem. Tem que ganhar de 3 e tipo torcer. Tipo UTI, né? É, bicho, tenso, muito difícil. Mas quem torce portuguesa sempre acha que pode. Até o Schumacher acordou. Se a Alemanha meter um chocolate nos Estados Unidos... Em Portugal, não. Não, assim, ó. Alemanha e Estados Unidos. O problema dos Estados Unidos é que, taticamente, ele é muito melhor que Portugal. Portugal tomou 1-2 gols, desandou a tática, tudo, mas Estados Unidos você vê que é um time muito mais bem armado que Portugal. Não digo individualmente, mas você vê que o esquema tático dos americanos é muito melhor que o de Portugal. E Portugal veio pra Copa sem técnico, né? Já falei sem isso. Técnico, sem jogador, sem centroavante. Eu não acho que as peças em si são tão... Da coletiva. Depois da coletiva. Eu acho que nem desde sempre que entrou esse Paulo Bento, que ele não era técnico. E Portugal teve umas perdas aí agora que... Teve Também. Mas só que, tipo, você vê, não tem esquema tático. Ô, João, mas vou te falar um negócio. Se você colocasse o Jesus Cristo de técnico de Portugal, acho que também não resolvia. Perdeu muita gente. O time de Portugal é muito fraco. Mas, ô, Magrão, sabe o que é o problema? O time de Portugal tem o Cristiano Ronaldo só que parece. Mas, ô, Magrão, não é, cara. Cristiano Ronaldo tá jogando machucado. Mas você pode... Não, mas ainda é o melhor. Deixa eu mandar... Deixa eu mandar um abraço pro Esquerdinha que tá assistindo o programa aí. Um abraço pro Esquerdinha. Um abraço pro Mestre da Bola também que tá assistindo o programa aí. Quiser mandar pergunta aí, Mestre da Bola também tem um programa de esportes aí na web, mestredabola.com.br. Pessoal do Mestre da Bola, pode mandar pergunta pra nós aqui, tá aí, participa com a gente aí. O mexicano também, o amigo do Armando. O Armando ainda não entrou, daqui a pouco deve entrar o Armando. Daqui a pouquinho tá aí. Daqui a pouco tá aí o Armando. Então, Magrão, acho que pelo que você falou do Portugal, Portugal deixou uma seleção muito melhor em Portugal do que veio. Pois você pega, por exemplo, o Thiago falou que ele jogava mais Portugal.
mas faltou alguém chegar para conversar com ele do Atlético de Madrid. Um baita jogador que a gente não tem hoje no meio campo. Quaresma. André Almeida, Quaresma. Tem uns caras que no lugar daquele Éder, pô, Quaresma no lugar daquele Éder. Qualquer um no lugar daquele Éder. Eu sou português, ô Bento, eu tô aqui, meu. Isso é coisa de técnico. Não tem como. Não gosta, não vai com a cara. Não chama. Aquele Éder é ruim. E a gente fala assim, ó, o Felipão foi o único técnico que deu certo em Portugal. Deu certo porque o Felipão é o único cara que, tipo, quebrava aquelas panelas, aqueles negócios de ego. Portugal voltou a ser o que era já há muito tempo atrás. Casagrande fala. Ele fala. Pô, Portugal teve seleções maravilhosas. Futre, João Pinto, Figo. Mas, meu, os caras são muito... Não encaixa. Um te joga lá, acha que é melhor que o outro joga não sei aonde. E não bate. Parece que eles não têm a consciência de jogar pelo país. Mas eles não conseguem. Sempre vai existir em Portugal isso. Você sabe que o Casa, ele jogou alguns anos lá em Portugal e ele fala justamente isso. Não, futebol é bom, é de alto nível. Ele fala que se os jogadores de Portugal se unissem e fizesse um grupo... Seria uma equipe que ia disputar de igual para igual com o mundo inteiro. Top. Mas só não que consegue. O que ele falou é que lá em Portugal tem muito ego. Tipo assim, eles acham que são os melhores do mundo. Individualmente. Individualmente. Tipo, o Futre acha que é melhor do mundo. O Cristiano Ronaldo acha que é melhor do mundo. Exatamente. Ele acha tipo que é assim, zagueiro. O Futre achava que devia jogar na Alemanha. O Cristiano Ronaldo acha que devia jogar na Inglaterra. O Casa fala eles isso. Eles acham que eles dão azar de jogar em Portugal. Eles são muito acima da média. O Casa sempre falou isso, Luiz. Ele sempre falou isso. Infelizmente é assim. Infelizmente é assim, sempre vai ser assim essa zona de Portugal. E o Cristiano Ronaldo tá jogando a Copa machucado. Isso é óbvio. É, mas... Ontem, 1-0 Portugal, Cristiano Ronaldo puxou dois contra-ataques. Se ele tivesse bem, ele metia gol. Não, você vê que ele sobra o joelho esquerdo, ele não mexe o joelho esquerdo. Mas não é só isso. Hora de limpar, Fábio, eu assisti o jogo, teve uns três contra-ataques que ele puxou. Ele livrou a cara assim, ele saiu na cara assim, e ele jogava pra esse tal de Éder. Então, ele... Aí eu fiquei pensando assim, no Real Madrid ele joga pro Benzema. Ou pro Bale, ou pro Di Maria. Ou ele corta. Os caras dominam e faz o gol, ou volta pra ele e faz o gol. Esse Éder, meu, o cara não ou pode ele jogar. Corta o cara bem não bem dá bate, pra jogar no Jaú da Penha. Esse Éder não joga no Jaú joga da Penha. Mesmo, a bola bate na canela dele. Um absurdo. Não tem. Infelizmente, Luiz, ontem, o Nani, eu fiquei com dó. É pintado, eu fiquei com dó do Nani. O Nani, cara. É pintado. Sozinho. Mas, ô Magrão, eu te falei, era 11 caras. Tem seleção que tem 11 caras. Portugal machucou 5. 5 caras não joga mais, cara. Não tem como. Você acha, Magrão, que o Coentrão faz falta? Ah, pra Portugal? Pô, o Coentrão faz falta. É um belo tempero. É um belo tempero, Podia colocar o Cominho, mas como não tem o Cominho, o Coentrão saiu, tentou colocar o Salsinha, mas não deu certo, né? O Coentrão, ele dá mais sabor. Temos um cozinheiro aqui, né? Temos um cozinheiro. Chefe de cozinha aqui. Você prefere o quê? Uma salsinha, um Cominho ou um Coentrão? Cebola. Tava já na fantasia, você viu? Você ia falando de cebola. Você queria falar uma cenoura. É, esse é o tempero mais... Mas al dente. Eu vou tentar ser o pobre, mano. Cenoura torna-se al dente. É, vamos falar só de um jogo aqui, eu vou puxar aqui agora outro jogo. O jogo da Argentina. A gente tem que falar desse jogo da Argentina. Argentina e Irã. Alguém aqui esperava que a Argentina ganhasse de 1-0 aos 40... Os gols saíram quantos? Aos 46. 47? 46. 46 do segundo tempo. E tiraram um pênalti meio claro do Irã ainda por cima, hein? É, foi pênalti. Também é louco, mano. O Irã foi roubado nesse jogo. O bolão que mais aproximou fui eu. Coloquei 2-0. Assim, eu vi o jogo... 0, né, Argentina. Eu vi o jogo Argentina... Não, Irã e Nigéria... O Irã joga com 11 jogadores atrás da linha da bola. Que nem os outros times, 11 jogadores. Não, uma retranca, monstro. É, ainda não mudou a regra. Eu acho que a Argentina ainda tá aqui. Enquanto não muda a regra, é 11 contra 11. Não é duas linhas de 4, é duas linhas de 5 e um cara na frente. Então, pra fazer gol... Não, mas você sabe que o que ele tá falando assim tá mais ou menos... A Argentina não se encaixou ainda, né? Os comentários do Marcelo é demais. Você tem que falar. É pizza, não fala Marcelo, você confunde o pessoal. É. Pizza. Ô, Fábio. Normalmente, o time de Europa joga com linha de 4 na zaga, outro linha de 4 no meio e 2 atacantes. Ainda bem que o Irã é durante médio. Assim, o Irã joga com 5 na defesa, 5 no meio e 1 atacante. E sem goleiro. Assim, viu? É quase. Não.
dia. Isso se não explodir nenhuma bomba. Porque é tudo homem-bomba. Ele joga com a bomba na cintura, velho. É impossível ganhar dos caras. Tá bom. Eu acho que a Argentina não encaixou ainda o futebol legal, não. É. Se demorar muito, vai sair, não vai mostrar. A Argentina é aquele negócio, eu falei aqui uma vez. O craque decidiu também. Metade pra frente é um time muito bom, metade pra trás é um time muito ruim. Muito bom, mas o Agüero não jogou nada, o Higuaín não jogou nada. O Di Maria jogou. É o único, é o melhor. Messi não jogou nada, acertou um chute. Nessa Copa aqui, Neymar ou Messi? Tá muito distante a diferença? Pelos jogos, sim. Os adversários. Eu vejo de frente, por exemplo... O Brasil pegou o time mais difícil do que a Argentina, né? Acho não que sei, tá... viu, cara? Já? Eu não sei se o Irã era mais fácil do que o Camarões, cara. Até agora? Quem? O que, o Brasil? O pegou. Eu acho que assim, a Copa do Mundo vai decidir agora na detalhe final. Quem é, Argentina quem pegou não é. Bósnia e Irã. Quem perder, sai agora. Quem perder, sai agora. Quem perder agora, sai. Tô com você. Ô, Camila, já que você tá aqui, dá a sua opinião pra gente aqui. Quem tá melhor? Cristiano Ronaldo... Messi ou Neymar? Mas depois Messi. Você responde que tá sem caspa. Primeiro que o Neymar só tá pensando em ficar tirando fotinho, tá fazendo post pra sair em revista. Não, isso é o Cristiano Ronaldo. Não, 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 deixa Neymar. Ela falar. Mata. Deixa a mulher falar. Minha opinião não vale muito. Galvão, pô. Não, não vale muito, vale muito. Não, não, na televisão. Ah, não pôs o pi. A Pikachu não põe pi. Ô, Fábio, põe o pi aí, velho. Não, mas de verdade, eu acho que o Messi tá bem. Quem? O Messi tá melhor. Isso é pra você ver que mulher não entende nada de futebol, pessoal. Ah, eu acho. Só porque o Neymar fez um gol lá com Camarões. O que é Camarões? Camarões, o que é? Ah, cara, o cara nem tá classificado. Mas, bom, Camarões, é no bar do bar. Tinha que, ó, o Brasil tinha que ganhar 10 a 0. Nossa. Você tá no Camarões? O Brasil quer ganhar já. De sexta e sábado. De sexta e sábado. Vou voltar pro meu coitado. O jogo foi... Vocês... Não, fala a verdade. Oi. Que jogo foi esse hoje? Ridículo, né? Ridículo. Sei, eu tô sei que eu perdi um dinheiro, falei. Vou botar a pé pra casa. Se quer competir, tem que competir com os grandes, né? É. Isso aí. Vai começar agora. Vai começar agora. Bem, tivemos o jogo mais cedo, Holanda e Chile, né? Alguém assistiu o jogo ou não? Eu também. Segundo o Fábio tempo. Só assiste o jogo. Todo mundo só assiste. Mais nada. Ih, senti uma reclamação aí, hein? Mas assim, nada, pessoal, nada, só jogo mesmo. Nada, nem. Nada, só jogo. Só jogo. Nem treino. Vou fazer uma pergunta pra Camila. Não, faz aí. O Fábio, ele tá assistindo só jogo. Ele tá comparecendo ou não? Ao jogo? Comparece na frente da televisão. Ou só vai com o clássico? Sempre. Aí, ó, não tá ruim, né, jogo. Sempre assistindo o jogo, né? Os dois. Pô, sou borracha, né? Você é borracho. Borracho? Então vamos lá. É, Austrália 0, Espanha 3. Ninguém viu esse jogo aqui, ó. Não vi. Você não viu o primeiro tempo? Não vi o primeiro tempo. Ninguém viu. Olha, pra falar, eu vi o primeiro tempo. Você viu o primeiro tempo? Vi o primeiro tempo. Porque assim, eu coloquei no bolão 1-1, tava secando a Espanha até o final. Isso foi a Espanha. Pode falar uma coisa? A Espanha jogou muito. Assim, é... Colocou o Villa, colocou aquele jogador do Atlético de Madrid lá, o Coque, é... Coque, Coque, é... Coque, Coque, é... Meu, jogaram assim, meu, foi assim, como outro Espanha. Ô, eu vou dar um soco. É Coque, é Coque. É Coque. É Coque mata. Meu, eles encaixaram, assim, mataram a Austrália. Mataram. Um ótimo jogo. Que mata. Ó, nós temos aqui uma do internauta aqui, deixa eu falar do chat aqui, ó. Tem aqui uma pergunta aqui do Esquerdinha. Boa noite. Para a próxima partida, eu entraria com 3 modificações no Brasil. Tiraria o Daniel Alves, Paulinho e Fred. Colocaria Maicon, Fernandinho e Jô. Bem, o Daniel Alves eu não colocaria desde o começo da Copa, já entraria com o Maicon de primeira. Não levaria ele. Né? O Jô e o Fred, não sei. O Filipão confia muito no Fred, então é difícil. E também é 6 por meia dúzia, eu acho. Paulinho, o Paulinho certeza, tá né? Pisando na bola. Apesar de eu gostar do Paulinho, eu acho que não tá. Perdeu uma chance do primeiro gol do Brasil pra ter feito, né? Ali perdeu, errou o chute, ou foi travado, não sei. Mas o Escadinha está com um bom. Não, mas posso fazer um comentário? Paulinho, não. Primeiro Gustavo?
Não, o primeiro foi o Paulinho. Não, foi o Paulinho. Paulinho. Eu posso fazer um comentário sobre o Esquerdinha? Pode. Bom, eu conheço o Esquerdinha e eu respeito muito a opinião dele, porque assim, o Esquerdinha foi um dos melhores jogadores que eu vi jogar na várzea. Pena que o filho dele não é o mesmo. É, né? O filho dele não joga nada. Se jogasse metade do que ele joga, seria um craque, mas não joga. Então, eu penso, mas não deixa. Mas nesse comentário aí, não concordo. Infelizmente, Esquerdinha, desculpa, mas eu não concordo com você, não. Eu acho que, assim, eu não gosto do Daniel Alves, e eu falei desde o início aqui que eu entraria com o Michael. Mas eu acho que Copa do Mundo é diferente. Nós começamos com esse time está o grupo unido, o Daniel Alves, ele começou a jogar, não tem que mudar agora, que isso pode criar um problema. O Paulinho, eu concordo com você, entraria com o Fernandinho, porque o Paulinho... Apesar do início da Copa eu falar que eu achava que o Paulinho era o jogador mais importante da seleção brasileira, ele não está cumprindo com as funções que ele fez na Copa das Confederações no ano passado, por exemplo. Então eu trocaria sim o Fernandinho pelo Paulinho. E o Fred, não dá para falar, Esquerdinha, sabe por quê, cara? Nenhum centroavante com esse meio de campo vai jogar no Brasil. Se você colocar o Jô, se você ressuscitar o Romário, o Ronaldo, não vai jogar. Não, o Ronaldo jogaria. Porque a bola não chega. A bola não chega com os centroavantes, com o meio de campo jogando com o Luiz Gustavo, que na minha opinião é o melhor jogador do Brasil, o Luiz Gustavo. Paulinho, Oscar, não arma nada. Então, assim, o Paulinho eu trocaria. Talvez você poderia até trocar o Fred pelo Jô, se você também tirasse o Oscar... E colocasse o William, por exemplo, que é muito mais ofensivo, nossa, do que ele. Uma pergunta para você. Por que na Copa das Confederações chegava a bola, então? Eu ia falar agora. Todo jogo que chegava. Porque não chegava. Porque é o mesmo time. Porque nessa época, porque na Copa das Confederações, o Paulinho, ele estava no Corinthians, ele não estava ainda no Tottenham, ele estava jogando, era o melhor jogador do Brasil, e no Tottenham, o Paulinho é reserva. 6 meses sem jogar. Então o Filipão, pela Copa das Confederações, ele apostou nos jogadores da época. Só que esses jogadores hoje não é igual o que fazia um ano atrás. Mas aí, deixa eu falar uma coisa. O William hoje é muito mais jogador do que o Paulinho. O William hoje é titular do Chelsea. Quem é o titular do Chelsea? É o William. O Oscar é o quê? É reserva. É reserva. Ele coloca o Oscar jogando e o William é reserva. Contrário, o Paulinho é reserva no Tottenham. Mas o Fernandinho, o Fernandinho é titular no Manchester City. Eu concordo com você. Por que ele não põe o Fernandinho? Então ele está colocando jogadores que não jogam há 6 meses e está deixando jogadores que estão na ponta dos cascos fora. E vai perder a Copa. Por isso que você falou, Magrão, mas esse negócio legal vai mudando, cara. Não, mas tipo, não tem a mesma coisa. O Paulinho não está funcionando. Vê se é no Portugal, por exemplo. Mas é isso. A mesma seleção europeu. A mesma seleção europeu jogou muita bola. Você viu o meio campo de Portugal consistente. Você vê hoje o Meirelles parece estar se arrastando em campo. Porque o jogador em Portugal se arrasta. Eu acho que o Brasil tem jogador hoje muito melhor no banco de reserva. Mas é o que eu tô falando. O Hernandes está jogando bem. É. O Ramires entra bem. O Fernandinho entra bem. E o William. Tipo, o Hulk não está jogando nada. Gosto muito do futebol do Hulk, mas não está jogando nada. O Paulinho não está jogando nada. O próprio Fred está mais ou menos. Não pode criticar por causa disso, mas também... Mais ou menos. O Fred e o Romo briga. Não, o Fred tá jogando bem, então. Tá lá. O Fred joga muito. Pô, mas não é arriscado ele trocar agora? Não, eu acho que é arriscado, ele não trocar. Ele tinha que, tentar fazer essas mudanças. Cara, quem joga bem, velho. Eu acho que 6, 7 meses atrás isso não é desculpa de. Eu acho que não tá jogando nenhuma. Mas também jogou contra ninguém 7 meses atrás. Então, você vê a Espanha ganhando da Espanha 3-0. Quem a Espanha ganhou? Pegou o Uruguai, pegou a Itália, pegou o próprio México. Beleza, o Uruguai não ganhou Costa Rica, cara. O outro que você falou aí. O Uruguai vai eliminar. A Itália agora, pô. O Bayern agora é daquele eu tomo com base, eu tomo com base a seleção da Espanha. A Espanha acreditou numa seleção do tic-tac lá, não sei o que, pá. E nunca fez com velha, né? Seleção velha. Porque uma seleção envelhecida, pá, não sei o que. O Brasil tá acreditando numa seleção que foi um ano atrás. Eu também. Mas é uma seleção jovem. Mas é uma seleção jovem. Seleção jovem, mas um ano atrás. Meu, um ano atrás é muita coisa pra futebol. Pra futebol é um ano atrás. Não acho que você pode também... É muita coisa. Você pode condenar futebol. O trabalho de 4 anos, 1 ano antes da Copa. Mas eu acho que tem que ver, por exemplo, quem momento. Acho que momento manda muito. Quem tá melhor do momento hoje? Quem bota a camisa, entra na quadra, no campo e fala, pô,
deixa pra mim que eu resolvo. Você vê o time do Brasil, o meio campo se escondendo. O Davi Luiz carrega a bola da zaga até o ataque pra fazer o lançamento. O Thiago Silva carrega a bola da zaga até a frente do lançamento. Eu sou o maior e a fã do Paulinho. Eu sou o maior e fã do Paulinho. O Paulinho não dá mais. Paulinho não tá jogando nada. Pô, mas vocês estão falando a mesma coisa que eu. Vocês estão falando a mesma coisa que eles falaram, mas podia mudar. Eu acho que pode mudar. Mas o Magrão, você começou a ser incoerente numa coisa, Magrão. É. Você falou, o Daniel Alves não pode mexer, mas o Paulinho pode. Se você falar que não pode mexer por causa do grupo, então tem que manter o grupo. Não. Eu acho assim, o Daniel Alves, veja bem. Todas as bolas hoje que o Camarões atacou foi nas costas do Daniel Alves. Não, mas eu tô falando. Todas. Assim, o Daniel Alves, ninguém entrou e fez melhor. Ele não pôs o Michael pra jogar. Então, é isso que eu tô falando. Ninguém entrou e fez melhor. Porque o Paulinho, a gente já, hoje, você viu no jogo do Brasil, quando o Paulinho saiu, o time do Brasil melhorou muito. O Fernandinho fez até gol. Ele entrou e fez o gol. Agora, se o Paulinho tivesse acertado aquele chute lá que não fosse travado... Ah, mas se Marcelo, se meu pai fosse homem... Se meu pai fosse mulher, eu tinha duas mães. Se meu pai fosse homem, não tem sim. No futebol não existe sim. No futebol e no amor não existe sim. Se ela gostasse de mim, eu casava com ela, mas ela não gosta, então eu vou ficar solteiro. No futebol é uma coisa, se ele fizesse o gol, a gente ganhava, mas ele não fez. O problema do Filipão é isso. O cara joga mal 3 jogos. Se ele joga um, eu falo, pô, falei pra vocês que o cara era bom, mas jogou 3 e não fez nada. E o Filipão não vai mudar. Não vai mudar. Ele até colocou uma blusa que não tinha nada a ver suando. Ele não vai mudar. Ele tá esperando o cara jogar bem pra depois falar, eu falei pra vocês que era bom ter jogado. Tira a garrafa da Camila lá, que ela... Vem uma pergunta aqui pra Camila, pra ver o que a Camila falou. Vem uma pergunta pra você, Camila, aqui. Veio pelo celular, não veio pelo WhatsApp. Pelo WhatsApp aqui, veio pra você. Pergunta aqui, como você é São Paulina? Né? Estão me chamando. Como você é São Paulina? Pode falar, amor. Veio a pergunta aqui pra você é o seguinte. O Magrinho até sabe qual que é a pergunta. Eu sei porque eu vi aqui. Você viu, né? Eu vi. Veio no WhatsApp aqui do grupo aqui e mandaram perguntar. Pergunta pra Camila, já que ela é São Paulina, o que ela acha do Ganso no São Paulo? Você gosta que o Ganso jogue enfiado ou que ele venha por trás? Como que você prefere? Pode pensar. Fala pra ele que o horário não permite. Então, o WhatsAppiano, a pergunta não pode ser respondida, tá? Mas você acha que o Ganso está crescendo no São Paulo? Eu prefiro o Kaká. O Kaká. O Kaká contratou por 5 meses a jogar. Até o final do ano, o Kaká está no São Paulo. Aí depois ele vai para os Estados Unidos no time lá que ele vai jogar. Pelo jeito, eu queria ele na vai Copa, passar né? Umas férias, né? Quem, o Kaká? Eu também. Claro. Kaká ou Ganso? Porque o cara só vê jogo, né? Eu vejo o Kaká. Não, tem muitos caras que tá lá e não tá fazendo nada. O Kaká na Copa seria o favorito do Daniel Alves. Se você pegar o jogador lá do Brasil, Marcelo, tá eu hoje o Neymar é o único jogador que puxa a responsabilidade do time do Brasil. O Kaká ia dividir isso hoje. A corneta vai vir. Entendeu? Hoje. Então, assim, tá faltando. Não, mas ele tem razão. Não, é verdade. Tem razão. O jogo, nós vamos falar do jogo do Brasil hoje? Então, deu falar até agora. Não, do Brasil hoje não falamos ainda. Nós vamos falar do Brasil 4, Camarões 1. Croácia, pode? Vamos começar, puxa aí. Fala, eu tô falando do jogo, tô falando do Brasil aqui agora. Não, sim, nós estamos falando do Brasil. Já na Copa. Jogo de hoje. Daniel Alves hoje tomou todas as costas. Não, mas não foi tudo em cima dele? Assim, ó, eu acho que é. Falou que o Paulinho entrou mal, você falou que já que o outro fez o gol até. Fala do Kaká. Não, eu vou falar do Brasil. Kaká. Eu vou te falar do Brasil. Analisando o jogo do Brasil hoje, por exemplo, um jogo de pressão que, na verdade, ninguém fala isso, mas o Brasil hoje entrou podendo estar fora da Copa. O Brasil hoje podia estar fora da Copa. Se perde o jogo. Empata lá, tá fora. E empata lá, o Brasil tá fora da Copa. Caiu meteoro. Não, se empatasse. Ah, sim, é isso que eu falo. Então, se agora falamos que se não existe. Não existe. O que eu quero dizer é o seguinte: é que até então a gente começou a falar como se a gente já sabia que o Brasil já estava classificado. E não estava. O Brasil poderia estar fora da Copa hoje. Então é o seguinte, hoje, por exemplo, o que eu vi, o Brasil, eu acredito que o Brasil está pagando pela inexperiência dos jogadores. O Brasil, eu não sei se vocês sabem, é a média mais baixa de idade de todas as seleções. Não sabia, Mariano. O Brasil hoje, nós só temos 4 jogadores que disputou a Copa do Mundo. Muito importante isso, hein, pessoal? Nós só temos 4 jogadores que disputou a Copa do Mundo. E jogadores que não estão jogando. Só o Júlio César.
goleiro e o Daniel Alves. Os outros jogadores estão no banco. Pouca experiência. Todos os jogadores do Brasil é a primeira Copa do Mundo, nunca disputaram. E hoje deu para perceber isso. Eu achei o início do jogo hoje, o Brasil pilhado demais, nervoso demais. Aquela coisa de ter que ganhar, ter que ganhar, tem alguma coisa que imagina não acontece. Imagina no mata-mata. Exatamente. Você vê, a gente acha que tá ruim quando... o Brasil aqui. Você fala que tem quatro jogadores que não jogou a Copa do Mundo. Eu acho que Portugal quatro, não tem não. Quatro jogadores. Tipo, não, qualquer coisa, velho. Mas que embaçado. Se tá ruim pra vocês, imagina pra nós, cara. Que jogou. Mas eu não tô contando Portugal. Eu não tô contando Portugal. Não, entendo, entendo. Portugal, assim, eu considero como um coadjuvante de Copa. Porque o Portugal é um time que nunca ganhou uma Copa do Mundo. No Brasil, a gente fala como favorito, por ser o Brasil o maior vencedor de Copa e por estar você jogando acha que em casa. Às vezes não exige demais e, então, quer dizer, ser Brasil. Então, eu acho assim, hoje você vê assim, a gente depende de um jogador de 22 anos, que é o Neymar, coisa assim, se você for puxar nas Copas passadas, os jogadores tops nem jogava. O Ronaldo Fenômeno, quando foi campeão do mundo, nem entrou nem um minuto. Ele ficou no banco e não entrou nenhum jogo. Entrou o Ronaldinho Gaúcho, quando foi campeão em 2002, ele era coadjuvante. O bom era o Rivaldo, o Cafu, o Roberto Carlos e o Ronaldo. Mas a responsabilidade ele era não era, né? Ele era um menos. O Kaká, quando foi campeão, o Kaká jogou 10 minutos. E, então, assim, hoje, nós pegamos o Neymar, que é o melhor do Brasil, com 22 anos e fala, você é o cara. Coisa que antes não. Os jogadores que estavam despontando, os jogadores novos do Brasil que falam, esse é o craque, ele era coadjuvante. Esse ano não. Esse ano nós dependemos do jogador de 22 anos. E eu assim, se o Brasil de repente perde a Copa, os caras vão falar que o Neymar é pipoqueiro. Gente, o Neymar precisava estar jogando agora com o Kaká, com o Robinho, com o Ronaldinho Gaúcho e ele ser o coadjuvante. Só que esse Kaká, o Robinho e o Ronaldinho Gaúcho desistiram de jogar, abandonaram o futebol. Não pode contar. Então hoje a gente joga toda a responsabilidade em cima do menino de 22 anos. O Ronaldinho Gaúcho cabia nesse time? De jeito nenhum. O Ronaldinho Gaúcho, pra mim, é um ex-jogador em atividade. O Brasil seria a Alemanha de 2006? Exatamente. A Alemanha de 2006 é esse time de hoje. Que era tudo moleque de 20 anos, 21 anos, que perdeu na Copa lá. É. Semifinal tomaram o pau da Itália. Exatamente, porque era menino. Hoje eles estão arrebentando. É o que acontece com o Brasil hoje. Então a gente tem que ter muito cuidado na hora de analisar. Ózio, Müller, tudo apareceram em 2006. Tudo, e tudo em 2006, exatamente, Fábio. Foi 2010, para. Não, 2010. Então, ó, Felipe Lan era lateral esquerdo em 2010. Tudo 2010. Não. Só o Lan e o Schweinsteiger, que era 2006. O time da Alemanha de 2006, que foi na Alemanha, era metade desse time metade que tá hoje. Time. Que tinha era esse time. Tinha bala que... E os dois zagueiros estavam. Não jogava, laterais, não estavam. Não estava. Podolski, né? Não estava. Bem, quem tava... Espera um minutinho só, Quem tava, quem não tava, não sei, mas a Pikachu chamou o intervalo. Vamos pro intervalo, a gente volta rapidinho. É 10 segundos, pessoal. É pai bola. Vamos lá. Se foda, 2006. Nesses tempos de crise, fica difícil achar uma saída para a sua empresa. Mas o maior jornal da Zona Leste tem a solução. Gazeta Penhense. A solução para a sua empresa. Anuncie 2647-7794. Isso aí, voltando, falei pra vocês que era rapidinho. Olha a briga de casal agora aqui, pessoal rolando. Vai ter uma DR aqui agora. Estou rolando uma DR aqui. Se já não tinha, hoje não tem mesmo. Ó, hoje é só futebol mesmo, Fábio. Acabou tem vários VT bomba ali. Ela não vem assim querer atrapalhar as coisas. Aí, ó. Vai. Hoje o bicho pega. Hoje caso o bicho pega. Família. Hoje, caso qual que é o tema? O tema. Meu namorado vai no papo de boteca. Isso. E nem tivemos aqui hoje a presença das nossas ilustres convidadas, hein? Deus imagina Deus. Só se nós tivemos aqui hoje uma caixa. Agora podia fazer podia fazer um revezamento, né? Entrar mais mulheres agora na televisão e sair os homens, né? Eu não sei pra quê, viu? Mostra o nosso público aqui. Machuquei. Mostra o nosso público. Hoje estamos aqui sendo prestigiados. Só tem mulher aí, ó. Estamos aqui, só tem mulher aqui. Olha a mulher aí, ó. Peguei aquela ali, ó. Tem uma de óculos ali. Peguei aquela ali. São as mulheres. Como é que é a música, ô? As mulheres. Ô, João, como é que é a música? As mulheres. Não,
não, detalhe, eu tô aqui representando as mulheres de todos eu vocês adorei, aqui, tá? Então, maneira aí no... É isso aí. Temos aqui no chat o grande Cuofano. Com esse nome, ele entende tudo de futebol. Cuofano. É São Paulino. Irmão do Coentrão. É irmão do Coentrão. Não, tinha que falar, né? O Cuofano, ele tá falando aqui, o problema não é a falta de responsabilidade dos velhinhos da nossa seleção. Quem é velhinhos? Os velhos que não estão na nossa seleção, né? Ah, sim. Mas faltou o Rivelino, Tostão, né? Faltou. É o Pelé. É o que falou, ó. O Ronaldinho já desde a outra Copa já não foi, por quê? Porque ele já parou de jogar. Já era velho. O Kaká também já desistiu, o Robinho também desistiu. Robinho, são todos jogadores que pararam, eles entraram no dinheiro e falaram assim, ó, esquece futebol. Então a verdade é essa. Eu levaria o Ronaldinho. Ô, Marcelo, o Kaká fez uma ótima temporada no Milan. E que posição esse Hulk que tá aí não vai. O Milan mandou embora. Não, mas ele fez uma ótima. Você não entende, tipo, o Milan fica em décimo. Tem o outro que era da Itália, tudo mal, é o como é que chama? É egípcio lá, que é italiano. É o Charai. Não foi nem pra seleção. Não foi pra Itália. Milan tá o quê? Ficou em quem? Sétimo, oitavo? Ah, mano, quero ver os números, cara. Se ele joga bem, o time tem que estar bem também. Quero ver números. Todo mundo fala, quer ter o cara, mas eu também queria o Kaká estiver jogando bem. Ele tentou. O Kaká daria pra jogar em Portugal. Machucou. Portugal caberia. O Robinho em Portugal caberia. Caberia mesmo. Caberia. Se não se machucasse, né? Porque ali é a seleção dos poros. A seleção dos poros, né? Isso é verdade. O cara entrou 5 minutos, machucou, lá sentiu a perna. Outro entrou 5 minutos, machucou, sentiu a perna. Entre Robinho e Jô, filho, são 300 vezes o Robinho. Isso daí, filho, não tem jeito. Robinho e Jô. Mas, ó, pai, você acha que o Robinho é melhor que o Jô mesmo? Eu acho. 300 vezes. Rapazinho, eu não acho, não. O Robinho não é melhor que o Jô? Robinho é melhor que o Jô? Ah, tá. E o Robinho é um mentiroso. Depende da época, ah, né? Que o Jô? Hoje não. Hoje? Hoje não. 100%. O Robinho foi 10 anos atrás. Não, hoje não. Vezes o Luiz Fabiano. Bem, vamos falar de passado. Vamos esquecer o passado. Vamos esquecer o passado. Seguinte, Fabio. Desse jogo de hoje, alguma coisa que você quer acrescentar aí? Olha, nada. Nada? João, tá? Desse jogo aí, tem algum comentário do jogo de hoje do Brasil? Deixa eu pensar aqui. É que você me pegou mesmo. Tocou. Então vai pro... Demorou, cortei. Vai pro... Eu só respondo pro João. Ah, tá bom. O que o técnico de Portugal diria do jogo do Brasil? Do Brasil? É. Mas se ele fosse o técnico de... Não, o técnico de Portugal comentando o jogo do Brasil, como é que ele comentaria o jogo? E o Luiz traduz. Não, o Luiz traduz, vai. É. Eu acho que o Brasil é uma equipe muito animada. Foi fácil hoje, pai. É que quando os jogadores do Brasil tocam, percebe-se uma diferença na técnica. Jogam demais os gajos, são fodidos. E que se Portugal tivesse pelo menos aí uns 11 ou 12 jogadores brasileiros, talvez... Portugal não tem ninguém, foda-se lá o time. Tá bom, isso aí, para brigar. Parabéns! É difícil traduzir. A galera acha que é fácil, mas às vezes é difícil traduzir o português. Portugal, o português que você fala para o brasileiro. É, eu entendeu? Devia ter mais um cara traduzindo para o brasileiro normal, entendeu? Tem que ter três. Tem que ter três. Semana que vem nós vamos fazer com essa tradução aqui com três. Nós vamos falar do jogo do se Portugal classificou ou não. Não. O técnico vai falar, o Luiz traduz e o Pizza traduz para o brasileiro. Pro ata. Pro português brasileiro. Tá bom. Tá bom? Aí pega e fala, o time aí, ruim. Eu falei, foda-se, fudemos. Manda o time ruim do caralho. É mais ou menos assim. Aí o Pizza fala, vai Corinthians. Ô, Pizza, alguma coisa do jogo de hoje que você gostaria de acrescentar? Tá, mas talvez assim, sim. O Brasil tá que nem a Argentina. Não tá convencendo. Tá ganhando, vamos continuar assim. Jogando mal e indo pras próximas fases, vamos embora. Que vale é 3 pontos. Ô, Ralf. É, corintiano mesmo, né? É. Ralf. Eu acho que se continuar mal assim, vai ser difícil pra ser livre. Pra prosseguir desse jogo. Não, mas não, vamos falar desse jogo, mudar. Desse jogo agora. Desse jogo. Agora depois eu vou falar do Chile. Venceu, mas não convenceu.
O Magrão já falou demais esse jogo. Chega. Eu posso falar uma coisa? Quer dizer alguma coisa, Magrão? Apresentar agora? Não, não, então acrescenta. Vamos acrescentar. 4-1. Tipo, vamos analisar. 4-1 e não convenceu, meu. É. Não. O time dos caras também é ruim. Não oferece grande, é. Tipo... É horrível. Grande referência. É amador. Você pega assim, por exemplo. É amador. Você joga Brasil e Camarões. Qual a referência que você tem de Camarões? Meu, você joga bola, você sabe, Magrão. Às vezes você pega um time. Não fala isso. Você já vem jogar bola. Às vezes você pega um time. Viu isso? Às vezes já. Wilson, Marão. Os caras que jogam bola. Eu jogo bola, eu sei. Às vezes. Ô, louco. Carne e tal, não. Às vezes você pega um time ruim, cara. Você consegue jogar ruim que nem o time que tá jogando contra você, cara. Você tipo, você fala, caramba, eu tô jogando mal. É que o time é tão ruim que você não consegue jogar. Não encaixar um futebol. Parece que nem é futebol aquilo. Parece que é uma várzea. Não tem isso. De 2-0, mas apresentando o futebol é bem melhor do que 4-0. Ele jogou mal antes porque ele depilou o Gugu? Quem? Ele depilou? Não sei não. Mas ele não jogou mal. Depilou. Ele nem jogou. Porque ele jogou Ronaldo, não jogou mal antes. Ah, ele não apareceu pro jogo, mano. Se escondeu. Que é isso? Só ele jogou no Portugal. O Ronaldo. Só ele, pediu. Só ele e o Nani. Ele e o Nani. Ele e o Nani tentava alguma coisa. O resto não conseguia fazer nada. Isso que esse técnico tentou é deixar ele lá, falou ali, recebe e resolve. Não dá. Cara, vou falar, posso dar um exemplo? Tira o Cristiano Ronaldo dali e bota o Neymar, bota o Messi, o que você quiser. Não dá. Ninguém joga. Não dá. Não dá. Mas é isso que eu tô falando. Não dá. Não dá. Bota o Pelé. O Luiz acabou de falar um negócio assim, cara. Não, fala, bola, olha então, pro assim, telão, comentário não de quem dá, joga cara. Bola. Fala, pizza, cara, é bonitão, e a o Pizza jogou. O Pizza joga bola. Então, pizza quem jogou você. Bola foi o pai dele. Quem, não, o pai dele não. Ele não jogou. Não, perto do pai nada. Mas ele joga também. Mesmo campeonato na escola. Agora sim, o Cristiano Ronaldo ontem, gente, fez o que dava. Tá com bonito, fez né? Fez o que dava. Fez o que dava. O problema é que os outros não ajudam. O Cristiano Ronaldo ontem foi o melhor. Ele, junto com o Nani, na minha opinião, foi o melhor jogador de Portugal. Machucado, num time medíocre. Claro. Ele deu 9 chutes a gol, foi o cara que mais chutou no jogo. Exato. Digo mais, exato. Se o Cristiano, Ronaldo soubesse que a seleção de Portugal ia jogar desse jeito aí, ele não tinha vindo. Não, ele, tá ele não teria vindo. Não, ele falou que sabia que não ia ele não ser. Teria vindo. Grande. Mas ele não se esconde, não, cara. É um cara que você vê que ele não foge do. Ele não foge da pegada. A minha opinião, ele se escondeu. Podia aparecer e chamar mais o jogo e não chamou. O cara se escondeu. Mano, o cara bonito, o cabelo bem penteadinho, lá sem botelão, sem caspa, se escondeu. Abdômen definido. Pergunta pras minas se elas não viram o Cristiano Ronaldo. Eu quero perguntar então. Carol, você achou que o Cristiano Ronaldo foi bem? É porque ela primeiro. Deixa eu perguntar para as meninas. Pera, não, deixa as meninas responder. Hulk, ela prefere deixa Hulk. As meninas responder. Fábio, o que você achou do Cristiano Ronaldo ontem? As meninas. Péssimo. Foi fraco. A câmera, olha pra câmera. Lígia. Lígia. Tá agora Lígia. Ô Lígia, o que você achou do Cristiano Ronaldo, Lígia? Mandou bem. Entende futebol, cara. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Peraí, a Bruna tá acostumada com português melhor. Ela tá acostumada com português melhor. Bruna, beleza. Quem é melhor, Cristiano Ronaldo ou o Luiz? Eu gosto do meu manco. O manco? Manco, sou melhor que ele. Ela acha que não tem uma perna. Pergunta pra outra agora. Ela acha que não tem uma perna, entendeu? Mas eu tenho. Tá ligado, né? Manco. Eu não corrijo. Eu não ô, amor, deixa eu tirar a perna manca aqui, tá ligado? A outra mocinha. A outra mocinha. Por favor, mocinha. Edson. Deputado. Ele fez depilação no lugar errado e ele jogou muito mal. Muito mal, tá bom. Concordo. Mas eu queria que Portugal se classificasse pelo Cristiano Ronaldo e pelo Nani, pelo que eles estão jogando. Se Portugal se classificar, semana que vem eu vou no cartório e mudo meu nome pra Joana. Ele já tá louco pra chamar de Joana, então, velho. Já falou que era Joana se o Brasil não classifica, não, é se Portugal. É. Para, ô Camila, que é isso aí? Essa é Joana. O cara vai namorar a Joana. O cara tá dando sorte pra. Ó, o cara quer virar, você vai casar com o cara que chama Joana? Infelizmente, Portugal é que nem a Suécia, só tem um jogador. Infelizmente, nunca vai fazer. Você acha nada. Que Portugal e Suécia iam pescar? Devia ser xadrez? É um time, gente. Infelizmente, não é uma só tem que cara. Seguinte, pergunta aqui, ó, do esquerdinho aqui, ó. Um só fazendo não vai resolver nada. Aí, é. Nossa, tem que ter vários fazendo. Um só claro. Fazendo não adianta. Tem que ter vários fazendo. Com certeza. Não, futebol, tá falando de futebol. Ele não falou de futebol, não. Futebol. É inocente. É tudo inocente.
certo. Sabe de nada, inocente. O Esquerdinha falou o seguinte: o programa hoje está demais. Um beijo a todos da mesa, em especial ao Pizza, meu filho querido. Falou, tio! Elogiei ele aquele dia, não manda não. Com esse time que eu vi hoje, Vai perder. Fábio, Brasil e Chile. Liga. Um jogo complicado. Eu acho que seria pênaltis e seja o que Deus quiser. 0-0, 1-1. Tamo bem mesmo. Próximo. João. Brasil ganha 2-0. Jogo fácil, tranquilo. De boa. É, português, né? Vai passar. Ora, foi. Luiz, Brasil e Chile. Eu acho que... Ah, Brasil tranquilo. Brasil tranquilo? Tranquilo. Vixe. Não, mesmo com o Valdinho e tudo, chinelinho lá. Passar o rodo. Passa o rodo. Quantos gols faz o Kaká? É, igual hoje, o Brasil ia ganhar de 6-0, né? Vocês viram, né? O Felipão... Foi só 4, hein, gente? Ó, perigo, hein? Vou lembrar uma coisa. O Felipão tem medo do Chile. Ele já falou um ano atrás e repetiu semana passada. Estou com medo do Chile. Passar o rodo, meu. É, pizza. Brasil e Chile. 1-0, mas muito suado. Sufocaço. Vai estar quente. Suado. Vai estar fervendo. Vai estar que nem minha orelha. Vai estar fervendo. Essa orelha. 1-0 suado. Ralf. Eu também acho que o Brasil vence, mas... Claro, né? Se o Chile fizer um gol, sair na frente, vai complicar, hein? Se o Chile sair na frente do Brasil nesse jogo... A verdade é se o Brasil perder, vai ficar feio. Gente, com quem jogou o Chile que vocês estão tão preocupados? Ah, com o quê? Com a Holanda ou com a Espanha? A gente tá se baseando... A Espanha hoje, meu, ganhou da Austrália com um time médio que tomou dos pau do Chile, da Holanda. E a Holanda, tipo, um baita freguês de Portugal, não tem ninguém. Tu vai, o Rubem, não sei o quê, mano. A Holanda, se passar pelo... Magrão. Eu tô me baseando na seleção nossa de agora. Magrão. É, eu acho que o Chile é a surpresa da Copa, mas eu vou apostar na tradição. Não é óbvio, né? Brasil, o Chile é freguês. As últimas duas Copas, o Brasil ganhou do Chile nas oitavas e esse ano vai ganhar de novo. Eu não duvido que o México tire a Holanda. Tem que ver os jogadores das duas. O México tira a Holanda, eu não duvido não. Magrão, quanto mais o... Quanto mais o tabu, mais ele tá perto de ser quebrado. Não vai ser dessa vez. Na verdade, sabe as palavras, hein? Quanto mais o tabu tá lá, o tabu tá cá, tá pulando. Não vai ser dessa vez. Nós vamos acabar o programa, mas antes de acabar o programa, última pergunta. E é só, o time que eu quero que fale, não quero comentário, tá? Porque senão não vai dar tempo. Corneta tá ligado. Corneta tá ligado, hein? Quem passa? Itália ou Uruguai, Magrão? Não. Itália. Itália ou Uruguai? Ah, não, você tá falando aqui das etapas. Você tá. Você quer comandar o programa? Troca de lugar. Troca de lugar. Não passou ainda. Tá quase o Marcelo falou Nais aqui. Aqui não foi. Aqui é suposição. É simulação. Supositório. Ah, tá. Magrão, Itália ou Uruguai? Itália. Ralf. Uruguai. Uruguai por causa do Mick Jagger. Quem? Nick Jagger falou que Itália ia ser campeão do mundo. Uruguai. Itália. Jogadores da Itália são mais bonitos, né? Joana! Camila! Com certeza, Itália, né? As origens não são mais bonitas, né? São mais bonitas. Você viu aquela no Facebook lá que o cara do time da Itália pro seu namorado? Delícia, tesão. Número 1, Delícia. Número 2, tesão. Não, Delícia é o Fred. Delícia. Pessoal, deixa eu terminar o programa aqui. Aí não vai pro Fred, não. Mas todos têm caspa. Todos têm caspa. Vou passar. Pessoal, eu assisti os jogos aqui hoje no telão. Foi muito gostoso ver o jogo aqui com todo mundo aqui. Gostei também. Ver as namoradas, menos o Wilson que não veio, graças a Deus, uma menos pra encher o saco. Bem, mas foi muito gostoso aqui. E o principal, hora que saiu o gol do Fred, a mulher de uma pessoa aqui da mesa pulou, rodou e ó. Coraçãozinho pro Fred e falou assim: delícia, delícia, assim você me mata. Não.
Então, um beijo na minha boca. Quem foi? Ela sonha com o Fred e beija eu. Quem dorme com ela sou eu, Marcelo. A imaginação dela deve ser muito forte. É, não tem problema. Ela fecha o olho. Ela fecha sentiu o olho, até o bigode que o Magro não tem. Olha o bigode do Fred. Marcelo, a escalação da Itália. Mas eu fecho pra o olho também aqui, imagino a Gisele Bündchen. Ó, Magrão, escalação da Itália pra você. Número 1, gato. Número 2, pegava. Número 3, largava tudo. Número 4, fácil. Número 5, vixe. Número 6, Jesus. 7, tesão. 8, armaria. 9, eu ia. 10, aham. E 11, olá em casa. Isso é da Itália? Da Itália. Agir do Brasil, então. Vamos lá, escalação do Brasil. Júlio César, e aí? Queixada. Daniel Alves. Queixada. Seria? Louco. Seria? Cearense, maldito. Pouquinho. Seria? 3. Qual que é o nome do Hulk, Magrão? Genivaldo. Bundudo. Genivaldo. Genivaldo? Genivaldo, já mandou. 3, beiçada. Imagina só o Galvão Bueno. Lá vai Genivaldo agora pra direita. É, ele é paraibano, né? Deve ser esse nome. O nome do Hulk é Genivaldo? Genivaldo. Hulk. Amigas. Você acha que ele é Hulk? Não. Acho que esse nome é Hulk. Não, o nome dele é Banner, na verdade. Você acha que ele é Hulk? David Banner. Genivaldo aí é demais. É, na verdade o nome dele é Batman. O apelido é Hulk. Ah, e ainda canta com o. E aqui tá o Homem-Aranha. Bem, pessoal. Obrigado a todos aí. Camila, obrigado pela participação. Semana que vem estaremos aqui novamente com o Papo de Boteco, falando mais sobre do mundo. Eu vou vir assistir. E semana que vem teremos ainda aqui a presença de Miss Croácia, Miss Coreia, Miss Japão. Não, amanhã eu vou ter que estar aqui. Não, é segunda-feira. Amanhã é. Amanhã é. Eles contam, já vai ficar. Não, segunda-feira eu quero estar aqui. E o grande... Como é que é? E o grande amigo do Luiz e do João... Beto! Boa! Vocês estão ouvindo, né, galera? Fala com nós, Betão! Betão! Ouvindo, aí, né? Ó! Vai do lado! Beto! Tira o copo da Camila! Não! Pikachu, apaga o Bob Marley!